Você tem odiado muita gente aí na internet? Cuidado com isso, hein? Faz um mal danado, faz um mal para você e faz um mal para quem te rodeia. Vamos conversar um pouquinho sobre isso? Sobe a vinheta aí, produção. Olá, meu amigo. Olá, minha amiga do Pode ou Não Pode. Bem-vindos a mais um vlog de sábado. O vlog que vai falar do ódio. Por que tanto ódio, meus amigos? É muito melhor amar, né? Pessoal, eu queria falar sobre esse assunto já tem um tempo, né? Aconteceram algumas coisas aí na nossa internética, aqui no nosso mundinho gamer, né? E eu pensei, cara, eu quero falar sobre isso, mas eu esperei dar uma arrefecida. Porque vocês sabem que eu não curto muito me aproveitar desse. Quem acompanha o canal sabe que eu não curto me aproveitar desses movimentos, né? Eu acho que a gente precisa começar a rever algumas linhas do nosso comportamento aqui no YouTube e nas outras redes sociais, porque eu acho que a gente está esquecendo a história do público geek, né? Do público nerd, né? Antigamente, nerd, inclusive, era um termo pejorativo, tá? Quando alguém se referia na escola, fulano de tal é nerd, queria sacanear o cara, tá? Então parece que a gente está esquecendo tudo pelo que a gente já passou, pelo que a nossa comunidade já passou, e a gente resolveu começar a atacar as pessoas assim, por questões meio bobas, né? Enfim, eu lembro que quando eu era adolescente, lá na década de 90, eu jogava muito videogame, lia quadrinhos assim, adoidado. Eu passei por uma situação na escola que foi braba pra caramba, cara. Seguinte, olha que absurdo, cara. Hoje eu dou risada, né? Eu vira e mexe, eu trocava fitas de Master System com alguns amiguinhos ali, um ou outro que tinha Master System também, que a gente jogava, né? E eu sempre emprestava completão, né? Me dei muito mal por causa disso algumas vezes, né? E eu emprestei para um amigo meu esse Lens of Illusion aqui, que tá completão, inclusive. Hoje em dia a galera mata por um desses aqui na internet, cara, né? Tá completão. Não tá completo porque não tem o aquele folhetinho de jogos, né? Não sei o que aconteceu com ele, não me lembro. E aí eu tava trocando isso aqui, esse jogo com um amigo meu, quando tava nas minhas mãos, um grupo de colegas nossos viu. E aí os caras resolveram que eu deveria ser motivo de chacota porque eu tinha em minhas mãos o jogo do Mickey Mouse. Cara, isso é motivo de chacota, cara? Aonde, né? Hoje em dia é motivo de orgulho ter um desse aqui, né? As coisas mudaram, não é mesmo? Então eu fico pensando, cara, a gente não aprendeu nada. Por que que você está falando tudo isso, o Rafael? Eu vi muita gente sendo atacada por causa do que estava falando do filme do Mario. Eu vi muita gente sendo atacada pelo que estava falando de Resident Evil 4 Remake. E recentemente eu vi um streamer, né, um produtor de conteúdo muito famoso, ele tem milhões e milhões de seguidores, ele é o Master Blaster do YouTubeson, né? O cara tava jogando ali um jogo específico, na verdade ele jogou dois jogos específicos da Capcom, né? Vocês já sabem de quem que eu tô falando, né? E o cara errou no primeiro jogo e depois ele errou também no segundo jogo, né? Confundiu um vilão de Resident Evil 4, né? E, meus amigos, o nível do ataque ao cara passou do ponto assim, muito, né? Eu acho que é até engraçado você dar uma vacilada aí você é sacaneado, mas aí você ser atacado constantemente por um monte de canais e um monte de público desses canais passou um pouco do ponto, não passou, não? A gente tem tanta coisa pra gente se preocupar, cara. Tem tantas pessoas que a gente devia estar. Não é atacando, né, cara? Mas de fato condenando, e a gente fecha os olhos, né? Tampa os olhos, e aí um sujeito que tá só fazendo o trabalhinho dele lá, cara. Galera vai e quer destruir o cara. Galera quer destruir o cara. A impressão que eu tenho é essa. Vamos destruí-lo.
Por quê? Porque ele errou o nome do personagem, então ele não merece piedade. Cara, calma, pelo amor de Deus. Vamos lembrar o que a gente passava antigamente, né? Pelo menos a galera que tem a minha faixa etária, e vamos dar uma arrefecida, né? Porque tá ficando complicado o negócio. Eu lembro de um outro episódio também, né? Eu trabalhava num escritório que eu chamava de Escritório da Tristeza. Aprendi sobre isso com a Escola da Tristeza do Clóvis de Barros Filho, filósofo. Recomendo vocês assistirem as palestras dele. Tem 1 milhão aí no Tobson, né? E eu tinha esse encadernado aqui do Watchmen. Cara, isso aqui é o Watchmen, né? E eu comprei ele, devia ser 2012 mais ou menos. Eu comprei ele numa livraria aí famosa. E aí eu voltei com ele na sacola pro trabalho, pro escritório. Eu nem coloquei o Watchmen assim em cima da minha mesa. Meu Deus, que inferno que foi. E já era 2012. Cara, o que é isso aqui? Sempre passava alguém na minha mesa. Cara, o que é isso aqui? Cara, uma revista em quadrinho. Revista em quadrinho? Mas você é um adulto! Não pode! Né? Então, cara, a nossa comunidade, ela sempre foi, de alguma forma, pelo menos a minha faixa etária, reprimida, né? Oprimida, né? Não foi reprimida, foi oprimida, né? Oprimida. Né? Então não faz sentido a gente querer virar o opressor. Para mim não faz o menor sentido, né? E eu fiquei bem impressionado com essas coisas que aconteceram nas últimas semanas. Então o vlog de sábado, ele na verdade é uma pergunta, né? Eu quero perguntar para vocês, eu quero que vocês deixem os comentários aí. Vocês acham que passou do ponto? A gente não precisa rever um pouco as coisas, não? Né? A gente tem que debochar do que erra assim, cara. Não tem esse negócio do, olha, o cara não errou, não pode falar nada. Boca de siri. Não é isso, cara. Vamos debochar sim. Mas destruir os outros... Ou porque eu não concordo de uma coisa, como aconteceu em Mario, como aconteceu em Resident Evil 4, o remake, né? E como aconteceu com o Super Streamer do Thompson, criador de conteúdo, né? Pô, destruir as pessoas eu acho que tá um pouco demais. Vocês não concordam comigo, não? Não precisa concordar, não. Se você quiser destruir, vai fazer o quê? Né? Mas eu queria saber a opinião de vocês. Deixa aí nos comentários mais uma reflexão aqui no nosso vlog de sábado. E a gente vai conversando sobre isso. Vamos ter calma. Vamos ter amor. Né? Está faltando amor. Está faltando amor. Tem muito ódio. Né? Vocês precisam jogar mais Lands of Illusion. Vocês aí que odeiam na internet. Cara. Jogue Lands of Illusion do Master System. Olha que bonitinho. O Mickey na capa. Coisa linda. Né? Então é isso, pessoal. Deixem comentários. Se você gostou do nosso vídeo de hoje, deixe o seu... Deixe o seu curtir. O seu like, é importante pra caramba. E se você quer ajudar o Pode Não Pode a melhorar a sua parte técnica, né? Se você quer ver usando uma roupa nova, né? Uma cadeira cheia de LED, né? Um trono de ferro aqui e que mais? Um avião passando no estúdio, você pode apertar aí no botãozinho Seja Membro do Pode Não Pode, né? Você clica aí, ó, Seja Membro, e a partir de R$7,99 por mês, você ajuda a melhorar a nossa parte técnica. Com amor, com ódio não. Valeu? Os créditos do amor vão subir enquanto eu digito aqui um comentário que não é de ódio, é de amor. Eu te amo.